Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I had to confess. Bang. Salve galera, hoje eu vou falar pra vocês aqui sobre o meu som do Polo. Vou mostrar pra vocês, pra quem nunca viu ainda, meu som do Polo. Falar pra vocês, ele tem um som nas quatro portas. As quatro portas tem alto-falante. O som é muito top. Eu vou colocar algumas músicas pra vocês, vou conversar um pouquinho. E velho, vamos curtindo, vamos deixando muito like no vídeo, vamos se inscrever no canal se você não for, se você não conhecer, estiver passando pela primeira vez. Se inscreve aí, ativa o sininho pra receber todas as notificações de vídeo. E rapaziada, hoje eu vou falar pra vocês sobre o som do Polo. O som do Polo é nas quatro portas, tem alto-falante. Os alto-falantes é muito top. Vou estar mostrando tudo pra vocês. Então rapaziada, já peço pra vocês deixando muito like no vídeo. Ó o Paulinho como que tá, rapaziada. Barulhão do bagulho. O carrinho tá filé, mano. Bora aí pra mais um vídeo monstro na área. Hoje a gente vai falar, rapaziada, sobre o som do Polo, mano. Acho que muitos têm curiosidade de saber aí se o som do Polo realmente é bom, se é falação, se é gente que fala demais. E hoje eu vou mostrar tudo isso pra vocês, vou esclarecer a dúvida de vocês. E, velho, vocês vão se surpreender, assim como eu me surpreendi quando eu comprei o carro e liguei a primeira vez o som, velho. Baixar mais um vidrinho aqui. Vamos pra mais um dia de trampo, a gente tá indo trampar. Correria sempre aí, não pode parar, né, velho? E é isso aí, rapaziada. Deixa, já vamos entrando nos vídeos aí, deixando bastante like. Vamos se inscrevendo no canal, ativando o sininho, compartilha, velho. Tamo rumo a 11 mil inscritos. A gente vai bater ainda logo, logo, se Deus quiser. Tamo chegando no 11 mil inscritos. Batemos 10 mil inscritos há duas semanas atrás. E o canal tá embalado pra caramba. Então, rapaziada, vou falar sobre o som hoje. O som do Polo é surpreendente. Velho, ele é muito top. A qualidade do som é excelente. Ele bate igual uma caixa trio. Ele é muito forte. Eu vou mostrar algumas músicas aqui pra vocês, só pra vocês terem uma noçãozinha do que eu tô falando, velho. Se liga. O somzinho dele é muito top. Fechar os vidros aqui. Ligar o arzinho. Mano, o som é muito top. É som ambiente, monstro. Ele não fica aquele barulhinho de chiado, nada. O som é simplesmente top. Tem grave, tem estéreo. O bagulho é top demais, velho. Olha isso, mano, olha o batidão. Se liga. O som do Polo é nas quatro portas. Velho, bate igual uma caixa trio, mano. Se liga. É muito top demais. Vixe, velho, o que aconteceu ali, mano? Os carros estão virando. O somzinho do Polo é top demais, velho. E aqui, ó, tá no 14. E tá alto pra caramba aqui dentro, tô ficando surdo. O som não perde nenhuma qualidade, nada. O somzinho é extremamente top demais, velho. Oh,
sabe dirigir não, hein, velho. O somzinho do Polo bate demais, velho. Você é louco. Vamos pôr aqui mais pra frente. Mano, é nóis, tamo junto e obrigado pelo apoio de todos. É nóis, fui, man!